recebendo o lateral Igor, preparando para o cruzamento. Toque, o gol! Gol! Rafael Lucas! Pé direito na grande área, passa a bola por todo mundo e chute! Gol do Gavião! Rafael Lucas amplia o placar! Na qualidade do Gabriel Davis, já fez gol hoje, mandou pra dentro, Denilson, a bola escapou, ele protege bem, tocou de primeira! De chapa, que calma, que tranquilidade. Edivan vai levantar, cruzou na grande área, vai sobrando o Rafael Lucas. Gol! É do Manaus. Numa jogada pela direita, no cruzamento do Edivan, a bola sobrou pro artilheiro Rafael Lucas. Levantou, subiu a zaga, olha só! Gol! O artilheiro Rafael Lucas! O André tocou mal na sequência, veio de fora o chute pro gol! Já passou por dois, lindo lance, vai pintar um golaço, rolou pra fazer, carimbou! Gol! Rafael Lucas! Olha o Tigrão, a bola cruzada, bateu, Rafael Lucas é gol! Olha o lançamento, Rafael Lucas passou, pênalti! Partiu pra bola, Rafael Lucas parou, tocou! Gol! Rafael Lucas! Vai na raça, na vontade, Gabriel Davis levantou essa bola, cabeçada! Rafael Lucas... Lá vem o Manaus, Rafael Lucas, dispara pela esquerda, na passagem do Dudu Mandai, o goleiro falhou, olha a chance do Felipe. Aí o Manaus roubou legal, Rafael Lucas, que bela bola lá na direita. Segue o jogo, o Manaus não tem nada a ver com isso, tem velocidade, bom passe do Rafael Lucas. Sobe Rafael Lucas de cabeça! Na ultrapassagem do Rafael Lucas, vai sendo perseguido pelo Rondinelli. Dá o corpo, trabalha, tabela, vem de frente, de fora. Bola...
Felipe cortou na tabela, Rafael Lucas bateu no... Manaus já vem na resposta agora. Rafael Lucas dentro da grande área, deu uma olhadinha, apareceu Gabriel Davis. Curando Denilson, Rafael Lucas briga por ela, ganhou! Boa jogada, tá de frente. Agora fica sem ângulo. Rafael Lucas domina pela esquerda. Tá passando, Dudu manda. Boa jogada do Rafael Lucas. Cruzamento por baixo na antecipação. Briga ali pela posse de bola. O Anderson Paraíba na frente com o Rafael Lucas. Boa bola, Felipe tentou.